para 6 anos, tá? Então deu para fazer várias atividades. Esse trabalho foi o de completar os desenhos, né? Eu trabalho com eles em mesinhas, mas todas as crianças que foram um dia que eu trabalhei fizeram. Eu não separei quais crianças iam fazer. Eu achei bem interessante porque apareceram desenhos bem legais, achei que eles trabalharam, foi bem gostoso de trabalhar com eles. Tem um desenho, esse desenho que eu achei maravilhoso, que além dele completar, ele ainda fez o fundo, né? Essa ideia de completar, de onde chegou? O trabalho que você deu hoje, você tem para completar. Porque você jogou no chão um monte de pedaços. Tem o propósito da Lili de desenho, ela tem essa proposta. Ah, não, eu pensei em você. Esse eu trabalhei cores, misturar as cores primárias, mas eu trabalhei com guache, né, e usei as flores que a gente ia enfeitar a escola, porque ia ter uma festa. Então, eles misturaram guache, eu fui mostrando para eles, eles foram misturando e pintando. Esse trabalho foi muito legal, que foi da janela, né, então eu trabalhei com o Natal, foi a ideia da Camila, a gente trabalhou mais ou menos a mesma coisa. É, então, adivinha quem está chegando, e eles completaram dentro da janela com desenhos do Papai Noel, que eles estavam vendo, né, nessa época.